De Maria Alberta Menezes. Ulisses era um rei de uma pequena ilha grega chamada Ítaca. Certo dia, a rainha Helena foi raptada pelo príncipe Paris, que a levou para Troia. De 3 anos durou a guerra com os troianos. Um belo dia, os gregos tiveram uma ideia de gênio. Construíram um cavalo de madeira para se colocarem lá dentro e tomarem a cidade e salvarem a rainha. O ciclope descobre Ulisses e os seus companheiros. Começa a comer um por um, até sobrarem poucos. Então Ulisses espeta um pau de madeira no olho do ciclope e consegue fugir. Passaram dias e dias no mar, até que chegaram a outra ilha, onde conheceram o rei dos ventos, que lhe deu um saco com os ventos mais ferozes. Navegaram e foram para outra ilha. Enquanto passeavam pela ilha, os marinheiros foram transformados em porcos por uma feiticeira. Nesta ilha apenas havia desolados. O campo das cabeças era terrível. O campo que dorme com os olhos abertos era o guardião de uma gruta. Os marinheiros entraram no mar das sereias e encheram os ouvidos de cera, enquanto Ulisses prendeu-se ao mastro. O barco bateu e Ulisses foi o único sobrevivente que foi parar numa praia desmaiada. Quando acordou, percebeu que voltou para Ítaca. Pai e filho combinaram um plano onde Ulisses fingia ser mendigo. Eu iria lutar contra os outros pretendentes. Fim!